para uma vida adulta, né? Porque esse conceito que nós temos de adolescente não é o mesmo conceito que o judeu tinha. Então, com 12 anos ali, já era imputada uma responsabilidade para aquele menor, ao ponto que ali ele se tornava ali um talmidim, né? Um discípulo. Aí ali tinha um rabino, um mestre, que acompanhava aquele adolescente, digamos assim, até a fase adulta. Mas o que tem a ver com o Salmo 119? Interessante que o maior orgulho do pai era quando esse menino com 12 anos, pastores, eles recitavam o 176 versículo do Salmo 109 de cor e salteado. Né? Que, na verdade, essa divisão de versículos ela veio muito depois, mas ali praticamente uma criança, com 12 anos, quando ela ia para esse ritual, essa cerimônia do Mar Mitzvah, e ali eles recitava esses 176 versos, era ali a maior alegria dos pais. Então, o judeu ele sempre teve essa ideia de se apegar à palavra. E o Salmo 119, como bem colocou o pastor André, a resposta disso daí é a palavra. Como que o jovem vai se purificar? É a palavra. Até porque no Novo Testamento também tem a mesma ideia que somos limpos pela palavra. Porque é a palavra que confronta o caráter humano. O homem ele tem uma forma de se comportar. Quando eu falo homem, eu falo do gênero humano, seja sexo masculino ou feminino. Independente da idade, temos a inclinação a fazer coisas que desagradam a Deus. E é a palavra que vem a nos confrontar a andar no caminho certo. Já dando uma introdução aqui no que eu separei, o que eu vejo interessante quando analiso as Sagradas Escrituras é o seguinte: o povo teve um período ali escravo no Egito. Só que Deus sempre manteve ali os seus remanescentes, que não se misturaram com a cultura dos egípcios. Na história do povo foi assim. Se você pegar lá depois da conquista da Terra Prometida, aproximadamente 609 anos depois, o povo foi levado por Nabucodonosor para a Babilônia. Ficou ali 70 anos cativo. E Deus também preservou remanescentes, que não se misturaram com o paganismo babilônico, com os usos e costumes, etc. Não se misturou. E agora, o que eu quero ler com os irmãos aqui, é Romanos capítulo 12. Porque durante o Império Romano, voltou essa mesma questão. Romanos 12, 2. Eu vou citar alguns versículos e talvez vai ser colocado aqui para facilitar para vocês. Então, Romanos 12, 2 diz o seguinte: e não vos conformeis com este mundo, mas transformai-vos pela renovação de vosso entendimento, para que experimentei qual seja a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Então, olha para cá, entende uma coisa. Aqui agora era o Império Romano, e Paulo escreveu a sua carta para mostrar àquela igreja que tinha jovens, adultos, idosos, que eles não deveriam se conformar. Aqui, se você pegar essa palavra conformados, no grego ela é escrita como sistematizo, que também pode ser traduzido na língua portuguesa como esquema. Então é mais ou menos como se Paulo estivesse dizendo: não entrei no esquema do mundo. E o mundo que Paulo falava ali era os romanos. Então Paulo estava advertindo ali a igreja, incluindo os jovens que ali faziam parte, os gentios daquela igreja, que eles não deveriam entrar no esquema de Roma. Aí você me pergunta, tá, o que isso tem a ver? O que tem a ver, irmãos, é que em todas as culturas, de todos os lugares, de todos os tempos, sempre vai ter uma cultura predominante e sempre vai ter uma cultura que, aos olhos de Deus, é amoral. Ou seja, não tem moralidade. Daí vem esse título, conflitos morais. Por quê? O seu conflito é com a sociedade. O seu conflito é com o sistema que a sociedade quer ditar como regra. Porque você não pode ceder. Que a história mostra isso. A história mostra isso no Egito, na Babilônia, em Roma e agora você. A história mostra isso. E eu coloquei aqui, fiz uma apostila para essa palestra, e eu coloquei um título aqui, primeiro tópico: a influência da escola. Porque a escola é formadora de opinião, sim ou não? Sim.
Só que toda opinião que você aprende na escola, será que é a opinião de acordo com a palavra de Deus? É isso que você que tem que entender. Por exemplo, as diretrizes da educação no Brasil, ela é instituída pelo governo federal. Por isso que você tem lá o Ministério da Educação e Cultura. E ali, o governo, ele vai colocar o conteúdo programático do que vai ser estudado nas escolas. Só que o que, que acontece? Só um exemplo aqui, não vou falar de lei, mas em 2009, durante o governo do PT, o Brasil se tornou signatário da 11ª Conferência Nacional de Direitos Humanos, conforme decreto 7.037 de 2009, e o Brasil aderiu a algumas ideias. Algumas ideias, dentre as quais o Brasil se comprometeu a lutar pela descriminalização do aborto, que é o que está sendo discutido aí. Inclusive, recentemente, 15 dias atrás, um médico que fez um aborto clandestino estava respondendo pelo processo de crime de aborto, e o ministro, se não me engano, Barroso, no Supremo Tribunal Federal, absolveu dizendo que, a gestante só estava com 3 meses. Coisas que, há anos atrás, numa situação igual, esse cidadão seria condenado pelo crime de aborto. O que, que é isso? É uma nova ideologia na maior corte do judiciário. Mas são coisas que estão interligadas. Por quê? Porque existe, por detrás, uma ideia de se legalizar o aborto. E tem um decreto-lei para isso. Só que a população não sabe. De 2009. Também, o que está colocando aqui? Impedimento de uso de símbolos religiosos em estabelecimento público. Já teve problema, já. Ou seja, aquela cruz, apesar de não ser costume nosso, mais dos católicos, mas de algumas repartições públicas, já entraram com pedido para tirar do fórum. E ali foi julgado, por enquanto, que aquela cruz não simbolizava uma religião, mas simbolizava que a maior injustiça de todos os tempos, que foi a condenação injusta de Jesus Cristo. Então conseguiram temporariamente manter aquela cruz numa repartição pública. Mas a ideia é, não tire mais. Sempre falando, o Brasil é um país laico, então o Brasil não se confunde com religião. Estamos caminhando para isso. Dentro também desse Programa Nacional de Direitos Humanos, está a união de pessoas do mesmo sexo. E de 2009 para cá foi quando a mídia, seja internet, televisiva, deu um up referente a essas discussões. Por causa que o Brasil está seguindo essa ideologia. E, por fim, a adoção de filhos por casais do mesmo sexo. Então, quer dizer, o governo PT ficou 14 anos, não estou aqui para falar de política, mas durante esse período do governo é que essas coisas foram introduzidas. Sobretudo também na educação. Você fazer uma busca rápida na internet, você vai ver a ideia do kit homofóbico que o governo queria colocar nas escolas. Aquilo ali não condizia com a idade. Eles queriam estar ali escancarando para crianças uma situação de homoafetividade que a criança, às vezes, não tem nem discernimento. Eu não preciso ir longe. Domingo passado, ou retrasado, salvo engano, passou no Fantástico a questão de um transgênero. Só que era uma criança. E ali aquela criança que é um menininho, que agora entende-se, ele se enxerga como menina, foi no colégio e ali a professora fez que todos os alunos aplaudissem aquela situação. Ali houve uma entrevista com o pai e com a mãe falando, não, vamos apoiar e tal. Só que são novidades, porque a própria psicologia, e não estou falando de muito tempo atrás, coisa de 50 anos atrás no máximo, dizia que uma criança de 12 anos não tem ainda a sua capacidade mental, psicoemocional formada. Mas agora não. Agora está com 12 anos, o menino quer virar menina, vamos apoiar. Isso é um anseio social, mas o anseio social nem sempre vai coadunar com a palavra de Deus. Nem sempre. Aí vai gerar o conflito. E o governo ele quer investir na educação básica e na educação média, porque é onde está sendo feita a formação. Ou seja, vocês, adolescentes e jovens, o governo quer investir na ideia de vocês. Porque a ideia é influenciar o aluno do ensino básico e médio, que ainda está formando o seu senso crítico, preparando para que já nas universidades, sobretudo as públicas, venha receber uma visão de mundo diferente do que é uma visão cristã de mundo. E o que eu estou falando, irmãos, é uma coisa que ela está acontecendo assim em larga escala. Na minha igreja tinha dois jovens
que foram praticamente criados na casa do Senhor, teve aula de criança, adolescente, etc. O que aconteceu? Dois entraram no ensino médio e começou a modificar as ideias, porque ali foram propostas algumas discussões, e ali ele entendeu que a igreja é, entre aspas, preconceituosa em série de fatores. Ele começou a estudar um pouco mais filosofia e, resumo, um entrou faculdade de direito, por sinal a mesma que eu sou formado, e o outro entrou na faculdade de ciências políticas, ciências sociais. Um agora virou ativista do movimento LGBT e o outro virou ateu. E foi um baque para a mãe, né? Uma mãe que está há 50 anos na igreja, criou o filho na igreja, aconteceu isso com os filhos dela. Mas o que aconteceu? Ele tinha a teoria da palavra, mas ele não tinha estrutura. Ele não tinha convicção do que ele acreditava. E o que eu estou dizendo não é novidade. Tem um instituto que você pode pesquisar na internet chamado CEPAL, Instituto CEPAL de Pesquisas Evangélicas. E esse instituto diz que a cada 10 jovens que entram na universidade, apenas 2 que se formam continuam sendo cristãos. É desproporcional, né? Dos 8, eles apostam da palavra, se afastam. Aí são vários os motivos. Motivo que na faculdade, o jovem tem aquela sensação da liberdade, né? O pai e a mãe não estão mais fiscalizando. A faculdade é o seguinte, onde eu estudei na minha universidade, tinha mais de 10 bares por metro quadrado ali, né? Então aí ele vai lá descobrir o alcoolismo, vai descobrir a prostituição, vai descobrir o sexo fácil. Esse é um motivo. E o segundo motivo é que os professores que dão aula nas faculdades, geralmente eles vêm das faculdades federais. Geralmente eles vêm ali, de repente, de uma PUC, de uma USP. E eles vêm com uma bagagem muito grande da filosofia. E ele vai propor a filosofia para aqueles alunos. E aquilo seduz, porque dá um ar de intelectualidade. Ou seja, eu me sinto mais inteligente aqui. Citar Voltairier, citar Karl Marx, citar esses homens, eu me sinto importante, estou citando os filósofos. Só que eles não fazem, muitas das vezes, a discernimento, a distinção do que é a palavra de Deus, do que é a filosofia. Porque a filosofia é o homem enquanto pensador. Por muito tempo, um dos símbolos da filosofia é o homem com a mão no queixo, indicando que ele está numa reflexão, ele está pensativo. Porém, a teologia não é o pensamento do homem, a teologia é o pensamento de Deus. Então, numa hierarquia, a teologia está acima da filosofia. Porque a teologia versa sobre o que Deus fala para o homem. E a filosofia fala do que o homem enxerga dele mesmo. Só que estão invertendo, estão colocando a filosofia, os pensamentos do homem, acima dos pensamentos de Deus. Agora, isso vale para quem crê na palavra. Se tiver entre nós, por exemplo, alguém que se confessa ateu, que não crê na palavra, tudo que eu for te falar nessa tarde não vai te servir. Porque eu vou falar da palavra de Deus. Se você não crê que é a palavra de Deus, vai ser inútil. Agora, você que crê na palavra de Deus, você tem que entender primeiramente isso. A palavra de Deus está acima da filosofia. Eu dei uma palestra mês passado para jovens e um jovem perguntou se ele podia estudar Karl Marx. Ele pode estudar Karl Marx, só que ele tem que entender, por exemplo, que Karl Marx falava que Deus é uma invenção de homem. Então, ele estava querendo dizer que Deus é uma criação humana. Agora, você vai estudar Karl Marx e você vai concordar com Karl Marx em tudo? Obviamente que não. Você tem que ter a convicção da palavra. Você tem que ter fé na palavra. Ou você está perdendo tempo aqui. E acontece muitas das vezes isso. Pouquinha influência, muitos jovens e adolescentes estão virando a cabeça. Estão descrendo, estão desacreditando da palavra. E isso tem se tornado perigoso. Até porque, eu coloquei aqui apenas para citar, as grandes escolas do mundo que foram expoentes no campo da filosofia, de lá vieram exportados para o resto do mundo ideologias que contrariam a Bíblia. Por exemplo, a escola de Frankfurt, na Alemanha, que teve uma forte influência de vários pensadores, inclusive de Marx, uma das coisas que ela erguia a bandeira era a homossexualidade. Mas a Bíblia condena a homossexualidade. E a gente vai ver isso.
Dali veio a ideia de movimento feminista, cotas raciais, propriedade coletiva, legalização de uma série de drogas, sexualização infantil, ideologia de gênero, legalização do aborto. Isso já são coisas antigas. Os filósofos já discutem isso já faz certo tempo. Agora, o problema é que a filosofia entrou na escola. E é interessante, eu converso muito com a minha esposa sobre isso, que antigamente escola era para aprender português e matemática. Hoje a escola é para ficar discutindo sociologia e filosofia. Porque eles querem introduzir na cabeça dos jovens certos assuntos e querem formar a opinião e estão conseguindo formar a opinião. E aí os pais que me ouvem têm que acompanhar hoje a escola. Pai e mãe que me ouvem nessa tarde, você tem que acompanhar. Porque até a história do Brasil ela está sendo contada parcial. Estava conversando com um jovem um tempo atrás sobre a cultura de 64, né? Período do militarismo, o golpe conhecido como golpe de 64, quando tiraram ali o então presidente. E aquele jovem falou que foram um golpe militar. Aí eu fui explicar para ele que, na verdade, os militares tiveram apoio também de uma parte da sociedade civil. Ou seja, teve pessoas que não eram militares que também apoiou. E ali ele ficou ali em estado de nervo. Falou, não, porque na escola ensinou que foram os militares. Aí eu falei, bom, então a escola está ensinando a história pela metade. Até isso. A escola está ensinando as coisas, a história do Brasil, só que não está ensinando todos os aspectos da história. E uma história não pode ser modificada. História é um fato. E aí vem essa influência e gera conflitos aonde? Na igreja. Porque uma das ideias da filosofia também é o que Aristóteles chamava de maiêutica. O que é maiêutica? É fazer várias perguntas para se chegar num denominador comum, para chegar numa compreensão. Só que a Bíblia, ela não é para você ficar questionando, é para você entender e obedecer. O processo de conhecimento da Bíblia, primeiro é conhecimento e depois compreensão, não questionamento. A partir do momento que você está questionando a Bíblia, você está questionando a sua própria fé. Você não tem raiz. Agora, questionar a fé é bom para aumentar a fé, mas o que está acontecendo é o questionamento da fé para diminuir a fé. Se questiona, fica com a pulga atrás da orelha. E, no caso das Assembleias de Deus, muitos pastores não estão tendo o preparo para lidar com a sua geração, jovem. Porque eles são de outra geração. Tem a geração pós-guerra, que era uma geração que estava preocupada com o quê? Reconstruir o mundo, construir família, trabalhar, conquistar a sua propriedade. Essa ideia aí, do pessoal que já passou da meia-idade, não é a ideia de vocês. Vocês querem discutir liberdade de expressão, vocês querem discutir inclusão de gêneros, vocês querem discutir uma série de coisas. E, muitas das vezes, dá o quê? O conflito, né? Conflito cultural. Porque vocês são da era da tecnologia, da informação, da globalização da informação. Só que essa informação que chega para você não vem com filtro. Esse é o problema. Você tem que conhecer a palavra, que você vai ter que fazer esse filtro. Então, o que os pais e avós, meu e de vocês, faziam, que era filtrar as informações, filtrar o conhecimento, hoje vocês têm aí o Google, vocês acessam de tudo um pouco, e vocês às vezes comem, como diz o ditado, comida mal estragada, que depois vai dar mal de digestão. Vocês vão se alimentando. Então é muita informação. Né? Até o Dr. Augusto Cury, ele fala, né, que é a sociedade do SPA, né, Síndrome do Pensamento Acelerado. É tanta informação que jovem tá entrando em colapso mental, estresse. Que é muita informação, coisa que há 50 anos atrás não tinha. Hoje não, hoje você recebe milhares de informações por dia, agora resta você saber ali o que é que está de acordo com a palavra. Você só vai saber isso se você conhecer a palavra. Também aqui eu coloquei, ó, temos ouvido os relatos de professores censurando alunos. Isso tem ocorrido, se você pesquisar, você vai ver isso. Um amigo nosso do grupo, que está também se formando em teologia, teve que ir numa escola lá no Rio de Janeiro, pedir praticamente uma audiência ali com a diretora e uma das professoras, e o negócio quase que virou caso de polícia. Por quê? A professora em sala de aula fazia uma dinâmica, colocava os alunos em roda, e ali começavam a questionar questões sobre gays e lésbicas, etc. E
queria saber as opiniões do aluno, aí tinha aquele jovem que era cristão, aí ele deu a posição da Bíblia naquele debate, e ali a professora mandou ele calar a boca, ó, cala a boca que você está falando bobagem, aqui não é para você falar isso aí. Agora, então, aonde está a democracia da opinião? Se chegou ao ponto da professora censurar um aluno, se ele está dando a opinião dele, então não é uma consciência que eles estão querendo fazer, é uma imposição. E tudo que é imposto é uma ditadura. Então eles vêm com aquela ideia, não, estamos só fazendo a conscientização. Não estão fazendo a conscientização, estão fazendo lavagem cerebral e ditadura. Porque se você tiver uma opinião contrária, você vai ser censurado. Inclusive, teve um professor cristão de uma universidade federal, salvo engano, da Paraíba, que ele foi falar de Deus na escola, e ali houve uma série de protestos dos alunos, com o apoio de outros professores, que queriam fazer com que aquele professor fosse demitido da escola. Aí você pega aquele filme lá, Deus Não Está Morto 2, você vê aquilo lá no filme, você fala que aquilo lá está acontecendo só nos Estados Unidos. Não, está acontecendo no Brasil. Isso está acontecendo no Brasil, aos poucos está acontecendo. A sua opinião, se for de acordo com a palavra, vai chegar um tempo que você não vai ter mais o direito de opinar. Só que você vai ter que ser o quê? Firme, né? Porque o que a Bíblia fala que a igreja é, né? Nas cartas pastorais? Coluna e firmeza da verdade. Só que está faltando coluna. E aí tem muito jovem que não aguenta a pressão, então, e está apoiando muitas das vezes ideias que é contrária à palavra de Deus. Aí gera o conflito moral. Pegando essa ideia da internet, já para passar essa parte da escola, que eu vou dar aqui uma, digamos assim, uma pincelada em vários temas, e aí depois eu abro para perguntas, e a gente ajusta melhor aí as dúvidas. Mas eu queria falar um pouco da internet. A internet, ela foi boa nessa questão da globalização. Só que o que acontece? Ao mesmo tempo que hoje você tem acesso à informação, acabou uma outra situação que era chamada de censura. Então, a censura, ela era boa enquanto ela era filtrada, ou seja, para determinada faixa etária, isso aqui é inapropriado. E até alguns programas de televisão também vinha lá com o gênero de idade. Até antigamente no cinema, para assistir determinado filme, tinha que ter uma certa idade. Por quê? Isso era bom. Porque, em outras palavras, a sua idade não corresponde para você ter acesso a esse conteúdo ainda. Você precisa ter uma base para você receber determinados conteúdos. E a internet acabou com tudo isso. Acabou. Então, hoje, independente da idade, se é criança, adolescente, já acessa coisas que não era para estar acessando agora. E isso vai formar, muitas das vezes, influenciar os seus hábitos, o seu cotidiano, o seu dia a dia. E eu coloquei apenas para ilustrar o tamanho da rede internet hoje, alguns dados que eu vou citar aqui, apenas para ilustrar, né? Fala aqui, ó, 7 bilhões de pessoas que tem no mundo. 2,2 bilhões estão online. Então, 2 bilhões de pessoas estão online. Hoje, 247 bilhões de pessoas têm e-mail. 5 bilhões de mensagens de texto enviado por dia, né? Isso aqui eu acho que só no WhatsApp, né? Aí tem lá. 2010, pelo menos a média de uma pessoa ficou 18 horas online por semana. Aí aqui eu queria já puxar um gancho, né? Lá na igreja, eu vejo que tem muitos jovens que não conseguem chegar na escola dominical. Mas por quê? Porque ele fica na madrugada inteira na internet. Aí não vai aguentar chegar na escola dominical. Então você tem que saber priorizar. Você tem que saber priorizar as coisas. Você tem que saber priorizar as coisas. Você tem que se desconectar um pouco. E existe agora até tratamento, né, para quem quer deixar de ser viciado, né, em rede social. Agora, algumas coisas aqui que me chamaram mais atenção, que eu achei um pouco mais grave. Uma delas é o seguinte, ó, 40% das crianças ficam online e preferem a internet do que a TV. Agora, o que eu fiquei pensando, 40% das crianças acessam a internet, mas o que elas acessam na internet? A pergunta que me veio na cabeça. E aqui eu vou comentar alguma coisa que essa pesquisa traz também, é o seguinte. 47% das crianças acessam mensagens indesejadas de conteúdo adulto. O que é uma mensagem indesejada? A criança vai no Google, digita uma palavra inocente.
ela dá o buscar e vem conteúdo pornográfico. Porque aí, quem é da área da internet, aí, da informação, TI, sabe que você tem como colocar alguns filtros ali para não vir qualquer tipo de pesquisa, vir qualquer tipo de resultado nas suas pesquisas no Google. Mas quem não sabe, instala lá o navegador de internet e deixa lá. Aí a criança vai acessar, digita às vezes uma palavra qualquer lá, na inocência, quando dá o buscar, vem conteúdo lá, impróprio. Aqui está dizendo a pesquisa, 47%. Criança vai ver uma coisa e acaba vendo outra. Entende? É complicado. Aqui, ó, 2,5 bilhões de mensagens de e-mail são pornográficos. É complicado. Às vezes o crente está na empresa lá, aqueles e-mails de empresa, aí sempre tem aquele endemoniado que só quer mandar pornografia, né? Aí você tem que chegar no camarada e falar, ó, meu amigo, não me manda esse tipo de e-mail. Primeiro porque a gente pode ser mandado embora os dois juntos, né? Que aí dá uma justa causa na empresa. Segundo, que eu sou cristão. Agora, quem faz isso é você. Você que impõe limites à sociedade, você que impõe limites às pessoas, você que impõe limites às amizades. Agora, o problema é que tem pessoas que estão deixando se levar. Essa é a grande questão. Ó, estatísticas mostram que a idade média de ver pela primeira vez pornografia é 9 anos. A média. Com 9 anos... já vi pornografia. Irmãos, o que eu tenho dado muitas palestras, eu tenho dado bastante palestra para jovens, mas eu falo muito para os pais também. Que a geração dos pais não é a geração dos filhos, como eu já disse. E às vezes os pais tiveram uma infância inocente mesmo, né, de brincar lá, quem sabe quem é pai hoje... O negócio dele era empinar pipa, brincar de bolinha de gude. A mãe era pular amarelinha, pular corda. Meu, esquece. As suas crianças estão vendo coisas que não devem. É estatística, não adianta dizer que não. E eu estava numa aula de atualização do Código de Processo Civil e o professor contou um caso que virou processo que a menina estudava na escola... nessa faixa, 9, 10 anos, e ali elas tinham umas brincadeiras, como fosse aquele verdade desafio de anos atrás, né? Que o maior desafio era dar um selinho, né? Que era uma bitoquinha na boca. Hoje as coisas é outra coisa. Criança de 9 anos. E ali fizeram a brincadeira, aí quem perdia, a menina tinha que pegar o celular, aí que tá, né? Você dá celular para a criança, você não tem como controlar. A criança tinha que pegar o celular e tirar a foto da calcinha, quando não sem calcinha. E mostrar e mandar pro garoto, no caso. Pro garoto que ganhou o desafio lá. Só que numa dessas, a menina tirou a foto dela, né? E ela tava com o celular do pai. E aí deu um rolo lá que acharam o celular do pai e aí acusaram de pedofilia. E aí foi um rolo danado, que aí envolveu a escola, e a escola mandou para a delegacia mandou para o promotor mandou para o juiz, e agora chama esse cara aqui, vamos dar uma cana nele, esse sem vergonha, esse safado. E aí o advogado teve que entrar até rastrear tudo, descobrir o que era, o que não era, e para ouvir criança em processo, que quem é da área jurídica sabe que é meio complexo, tem que ter a concessão do juiz, uma série de coisas... por causa de uma brincadeira que a menina ia lá e tirava foto da parte íntima. Criança. É aí que está o negócio, né? Então, outra coisa. 90% entre 8 e 16 anos já viu pornografia. 77% dos adolescentes de 18 anos viu pornografia na internet. 80% de 15 a 18 anos foram impostas à pornografia ao extremo. Quando eu vi isso na pesquisa, pornografia ao extremo, porque o que você pensa que é pornografia, pai, não é nada. É conteúdo erótico para essa turma. E o que eles pensam que é pornografia já é pesado para muita gente. Agora, quando eu li esse pornografia extremo, eu fiquei pensando o que é isso, né? O que será que estão acessando? Agora, se você for ter ideia, existe no Código Internacional de Doenças as parafilias. As parafilias são todas aqueles desvios mentais que a pessoa ela só consegue ter prazer, um prazer sexual, fazendo determinadas coisas que não é, digamos assim, a relação comum, né? Para falar de uma forma mais branda aqui. E aí você pega aquela lista ali, que são doenças, né? Segundo a Organização Mundial de Saúde, é colocado ali como uma doença. Tem coisas ali que você fala, meu, não é possível.
que a pessoa ela tem que se submeter a uma situação dessa para dizer que ela está tendo uma satisfação sexual. É coisas assim. Agora, estava no grupo dos obreiros comentando sobre isso, e eu joguei essa questão no grupo dos obreiros, falando, será que na igreja não tem essas coisas diferentes? E aí um obreiro lá, não sei se o pastor André viu, disse que quando ele estava dirigindo uma igreja em Minas Gerais, ele teve que excluir um obreiro, que o obreiro ele mantinha a relação com o animal. Então você fala, ah, isso não tem na igreja, irmão. Aí a gente quer que venha o profeta de Deus para revelar e tal, irmão. Tá na palavra. Deus não vai sair pegando ninguém aí, um por um aí. Deus ele vai te corrigindo na palavra. Agora, uma coisa eu acredito, o inferno ele é real. E você tem que cuidar da sua alma. É, a gente cuida da parte, né, muitas das vezes o jovem adolescente cuida da parte física, né? O estereótipo, o exterior, ficar bonito, bonita, mas você tem que cuidar sobretudo da tua alma, né? Você tem que purificar os seus caminhos, porque às vezes é melhor viver 70 anos de castidade e passar uma eternidade com Deus do que viver 70 anos de libertinagem e passar uma eternidade sem Deus. Então você tem que pesar isso na balança. Então aqui, a indústria adulta diz que 20 a 30% de tráfego de dados na internet vem das crianças. Já é um número alto, né? Existem 1 bilhão de páginas web pornográfica. 1 bilhão, irmãos. É muito zero aí para pôr nesse número. Então 67% dos homens e 49% das mulheres pensam que pornografia é aceitável. Irmão, eu não estou falando de pesquisa fora da igreja. Teve uma feira chamada Erótica, há 2 anos atrás, lá no Expo Center A&B, e dentre os box que tinham ali, fazendo exposição de produtos eróticos, havia um box de um casal, e esse casal era da Congregação Cristã do Brasil. E o diferencial do box dele ali, na feira inteira, era que ele dizia o quê? O merchan dele: oferecemos produtos para evangélicos. Esse era o diferencial. E ele deu a entrevista e falando, olha, o diferencial da minha empresa é esse. Esse é o diferencial da minha empresa. E foi mó, né, bafão, né? Passou na TV, na internet, coisa assim. Agora, o que acontece? Deus é sabedor e conhecedor de todas as coisas. O pastor não sabe, eu não sei. Mas Deus conhece a sua mente. Deus ele sabe da sua mente. Deus ele conhece. Eu lembro que uma vez numa palestra, o jovem foi querer falar sobre a poluição noturna, né? Os meninos. Que é quando você libera ali o seu espermatozoide, que é uma coisa do corpo humano. Você está com o seu corpo em mudança. Só que ali ele veio querer falar. Eu não estou falando muito aberto, não, né, pastor? Palestra para jovens, se eu ficar muito cheio de segredinho. Que a turma está muito esperta, né? Tem que falar aberto. Então, aí, voltando aqui. Aí o jovem veio questionar o seguinte, que ele tinha sonhos eróticos e ele quis dizer que esses sonhos eróticos dele era normal, porque ali fazia parte do processo da mudança do corpo dele. Ele está misturando uma coisa com a outra. A poluição noturna, ela, que é chamada poluição noturna, porque vem, o jovem libera ali o espermatozoide quando está dormindo, é uma coisa biológica. Agora, os sonhos não é uma coisa biológica. Os sonhos é o quê? É quando a mente entra no estado de consciência e ela projeta coisas que estão na memória, armazenado na memória. Então, se ele só consegue sonhar sonho erótico, é porque ele só acessa isso quando ele está o quê? Consciente, quando ele está acordado. Se ele só acessa pornografia, ele vai sonhar com pornografia. Eu costumo falar que a pessoa, quando ela quer saber se ela está estressada na empresa, é quando ela começa a sonhar só com o trabalho, né? A pessoa começa a sonhar só com o trabalho porque ela está só com o trabalho na cabeça. A mesma coisa o jovem. O jovem quer justificar uma carnalidade, uma falha que ele tem, para querer se brindar e falar, não, eu não tenho culpa, eu estou dormindo. Negativo. Isso é reflexo do que você faz no seu dia a dia.
Se você só sonha com... E serve para obreiro e casado também, tá? Se você ficar sonhando com a mulher que não é a sua, cuidado. Cuidado. Você tem que sonhar com a tua esposa. Fica sonhando com mulher que não é a sua, toma cuidado, vai para o altar do Senhor, pede crama misericórdia, entendeu? Porque o negócio é sério. E temos visto na mídia muitas pessoas dizendo que a pornografia e a masturbação é algo normal. Por quê? Tem alguns psicólogos que falam o quê? Não, que você quando faz a masturbação, você está extravasando, isso é bom. Só que você tem que entender que isso são psicólogos sem vergonha. Toda profissão tem mais de uma linha de pensamento. Toda profissão. Porque também vai ter psicólogo que vai dizer o quê? Que pessoa que é viciada na masturbação, na adolescência e na juventude, depois que casar, não consegue ter uma vida sexual direito com a esposa. Não consegue. Porque você está se condicionando àquilo. Que você vai lá, se masturba, é um minutinho. Que você está ali naquela êxtase lá, né? Aí depois com a sua esposa, você não consegue satisfazer. Aí depois tem muita gente que, se você pegar aí o índice de ejaculação precoce, é alto. Aí vai, a pessoa vai fazer tratamento. Só que muitas das vezes a pessoa está com esse problema de ejaculação precoce no casamento, porque é fruto de coisa que já vem da adolescência, da juventude. E aí, psicólogos falam isso. E sempre o jovem pergunta essas questões. Ah, masturbação é pecado? Me mostra na Bíblia. Você tem que entender, jovem, que a Bíblia, ela te dá o norte das coisas. Agora, a Bíblia ela não é como, por exemplo, o nosso Código Penal Brasileiro. Porque o Código Penal Brasileiro, quando vai descrever o que é crime, ele coloca o verbo, né? Então, ele coloca lá, artigo 121, matar alguém. O verbo é matar. Então, está proibido matar. A sociedade não pode matar. Mas a Bíblia ela não foi feita nesse contexto. Deus não quis dar um livro dizendo tudo o que você não pode, porque essa não é a ideia. Deus quis te dar um livro dizendo o que é lícito você fazer e como você faz para se alcançar a salvação. Essa é a ideia. E ali, dentro dessa ideia, a Bíblia ela vai te dar algumas situações. Agora, apenas para ilustrar, essa questão do sexo para o judeu era uma questão pensando na família. E a masturbação, você não está pensando na família, você não está pensando na esposa. Às vezes, nem casado você é. Você está pensando na sua satisfação. Então, é hedonismo. É a busca desenfreada pelo prazer. Você está pensando na sua satisfação. Tem um texto interessante, que é Gênesis 38, 8 e 9. Eu vou resumir aqui. Gênesis 38, 8 e 9. É o seguinte, Judá tinha um filho. O filho dele morreu. E aí, a nora ficou sem filhos. A nora de Judá ficou sem filhos. Pela lei, tinha uma lei chamada Levirato, a lei. Tinha que o irmão perpetuar a descendência do irmão falecido. Então ele tinha que pegar a mulher do seu irmão, era a lei, era assim, para que nela tivesse uma descendência e perpetuasse a família. Era a lei deles. Mas sem querer analisar essa questão da lei do Levirato, eu entendi uma coisa quando eu li esse texto. Que ali também o sexo estava imbuído a ideia da procriação também. Então, sexo é prazer? É, a coroação do casamento é o sexo. Só que o sexo tem também uma finalidade, um objetivo, também que é a procriação. E aí, resumindo, aqui, Ornã, o que ele fazia? Durante o sexo, ele automaticamente interrompia e ali não liberava a sua semente, seu sêmen para a mulher. O que Deus fez? Puniu ele, matou a ele. Pode observar Gênesis 38, verso 4, verso 8 e verso 9. Agora, fazendo uma analogia, uma comparação, aqui não está falando exatamente da masturbação, mas fazendo uma comparação, uma analogia aqui. A masturbação, qual que é o objetivo? Aí a gente começa a pensar, qual é a finalidade? Não é finalidade para ter filho, não é finalidade para satisfazer a esposa. É a finalidade só para te satisfazer. Dentro disso e dito isso, você mesmo vai chegar à conclusão que não é uma coisa correta. Agora, eu não preciso chegar para você e falar, olha, no capítulo tal, no versículo tal, está escrito, não masturbarás. Não vai ter isso na Bíblia, irmão. Você está entendendo? Não vai ter isso na Bíblia. E é menino, é menina, viu?
que na minha igreja uma moça foi disciplinada porque confessou para o pastor que pegava o desodorante e não passava nas axilas. Você já entendeu, né? A coisa é séria. A coisa é séria. Parece piada, mas é séria. Agora, e a sua alma? Né? Isso agrada a Deus? Não agrada. Agora, Paulo fala o quê? A gente aprendeu um trimestre inteiro sobre as obras da carne. Então, Paulo fala em Gálatas, capítulo 5, versículo 19, acerca da lascívia. Então, a lascívia ela passou a integrar a natureza humana após a queda de Adão e Eva no Éden. O que é a lascívia? A lascívia é o intenso desejo focado na satisfação imediata e no apetite sexual. Então, uma das formas de fazer a lascívia é a pornografia. A pornografia tem sua origem na lascívia. A prática da pornografia é um tipo de hedonismo, que significa a busca desenfreada pelo prazer através da lascívia. É como uma droga, ela oferece prazer instantâneo e te vicia. Isso é tão sério que tem adolescente que fica literalmente viciado, não consegue nem comer. Aí às vezes você vê algum adolescente aí que está emagrecendo, o pai leva no médico, faz exame, o médico não descobre nada, sabe o que é? Ele não se alimenta, ele não está comendo. O negócio dele é pornografia e masturbação. Então você, pai, você, mãe, você tem que saber detectar as coisas. Você tem que conhecer seu filho. Porque isso aqui é como uma droga. Para se libertar, vai envolver um trabalho psicológico, vai envolver um trabalho espiritual. Você tem que se libertar disso daí. Que tem pessoa que não consegue nem estudar. Vai lá na escola, tira zero. Que ele não consegue, a mente dele está totalmente deturpada. Então a maioria dos jovens e adultos de hoje, que são presos, né, viciados em pornografia, se tornaram viciados em idade precoce. A pornografia é muito mais apenas do que uma imagem de nudez, destrói seus relacionamentos com Deus e com seu cônjuge, né, para quem é casado. Quando se exercita a lascívia usando a pornografia, essas cenas se enraizam na memória. Então, uma vez entrou na memória, você não vai ter mais amnésia, está na tua cabeça. Você pode não buscar isso mais na tua cabeça, mas está lá, em algum lugar. Consequências desse hábito, né? Faz com que você enxergue as pessoas como meros objetos sexuais. Cria a ideia de usar e descartar as pessoas após alcançar o prazer imediato. Alimenta a mente de pensamentos pervertidos, registra imagens na memória definitivamente, afeta a minha identidade, ou seja, quem sou eu, gera remorso, estimula uma vida dupla na igreja, ou seja, dupla personalidade, na igreja é uma coisa, fora da igreja é outra, e o mais importante, né, entristece o Espírito Santo de Deus. É pecado. E o pecado é o que faz divisão entre você e Deus. Apenas para colocar aqui, o que você precisa fazer para começar um trabalho de libertação. Porque é interessante, às vezes eu vou nessas campanhas e me chamam muito. Na verdade, me chamam para fazer tudo que é tipo de trabalho, né? Graças a Deus por isso. Eu falo para adolescente, para jovem, para casal, para obreiro. E de vez em quando me chamam para essas campanhas, e aí fala lá, campanha de libertação. Irmão, campanha de libertação não é o culto que vai te libertar, não. É a palavra. A palavra, ela vem como um martelo que esmiúça o coração de pedra. É a palavra que liberta. Mas às vezes me chamam de trabalho de libertação. Agora, a libertação, o que é nesse caso? Você que usa pornografia, primeiro você tem que confessar a Deus. Porque quando você estiver num estado de negação, o que é negação? É você negar que você precisa de ajuda. Você não se liberta. Foi dito aqui em Salmo 51. Você não se liberta. Até tratamento com psicólogo, eu não sei se tem alguém aqui com registro no Conselho Regional de Psicologia, não sei se tem aqui alguém nessa tarde, mas até o psicólogo, para fazer uma terapia com você, ele vai te perguntar qual que é o seu problema, qual que é a visão que você tem sobre esse problema, para ele poder começar ali e iniciar qualquer tipo de tratamento. Agora, se você vai no psicólogo e fala que não precisa de ajuda, o tratamento nem começa. Eu falar, não, você acha que você está bom? Como é que eu vou iniciar um tratamento? Então você tem que reconhecer. A mesma coisa a Deus, para trabalhar no seu coração, você tem que reconhecer a sua condição e buscar uma libertação. Um segundo passo que eu poderia colocar aqui, seja criterioso nas escolhas de filmes, DVDs, acessa sites, revistas, o que você ouve, o que você vê. Você vai ter que fazer
uma triagem de tudo que você tem acesso. Porque o menino, ele tem aquela questão da testosterona, né? Tá produzindo muito hormônio, a menina também, né? Vem a questão da menstruação e tal. Então, isso mexe com os hormônios. Mas é provado cientificamente que isso afeta mais nos homens. Os homens é muito visual e as meninas é muito audível. O que mulher ouve é o que mexe com ela. O homem é o que ele vê. Então, isso vai mais para os homens. Você tem que ter cuidado com o que você põe diante dos seus olhos. Tem que fazer um filtro. Tem que fazer um filtro disso daí. A terceira coisa que eu coloquei aqui, não se acostumar com o pecado. Não se acostumou com o pecado, irmão, aí você tem a morte espiritual rápida. Aí chega o ponto que você é um morto na igreja, só vem para a casa de Deus a carcaça. Você está aqui só de corpo, mas seu espírito já está derrotado. E aí o inimigo não está preocupado de você se desviar no sentido estrito da palavra, ou seja, de você não vir mais para a igreja, não. Está preocupado não. Você pode até vir para essa casa aqui de oração, para essa igreja, se você tiver morto espiritual, para o inimigo é melhor ainda, que você está enganando a você mesmo. Você vem, você frequenta, você bate cartão, você vem de terça, você vem de quinta, você vem de domingo, mas você já está morto, ou seja, o inimigo já alcançou o objetivo dele. Ele não está preocupado se você vem ou não vem, ele está preocupado se você está vivo, espiritual. É isso a preocupação dele, porque se você está vivo, ele vai estar sempre lançando dardos envenenados, satânicos, para te matar. Vai estar sempre jogando setas, vai estar sempre te tentando para aniquilar a sua vida espiritual. Agora, se você está na igreja e você já está morto, e a igreja tem uma coisa muito séria que eu costumo dizer, que são pessoas mortas que pensam que estão vivas, né? Você entra numa religiosidade, ou seja, num tradicionalismo. Você vem no ensaio, você vem nesse congresso, mas a palavra não mexe com você, ela nos confronta. E se a palavra nos confronta, significa dizer que você está morto. Porque a palavra tem que te confrontar. Quando você ouvir a palavra do pregador e o pregador tiver insinceridade na palavra, isso tem que bater de frente com você. Você tem que sentir um impacto e você tem que parar e pensar, eu preciso melhorar. É por isso que você vem na ceia do Senhor e fala, examine-se, pois o homem é si mesmo, ou seja, é um inventário espiritual, é olhar para dentro de si. E o salmista ele diz, Senhor, vê se há em mim algum mau caminho e endireita as minhas veredas. Se você não faz essa oração, é porque você já morreu. Porque quem está vivo está sempre clamando pelo sangue do Senhor. Quem está vivo está sempre pedindo misericórdia. Senhor, me ajuda. Me ajuda a vencer as tentações. Se você não faz essa oração, é porque você já está morto. O inimigo nem lança mais nada em você. Você já não vive de acordo com a sã doutrina de Cristo. Você vem de passageiro aqui. Você está de passagem. Então, cuidado para você não cair nesse marasmo aí. O que a Bíblia diz? Primeira carta de Coríntios 6, 18 e 19, diz o seguinte. Fujam da imoralidade sexual. Vocês não sabem que o corpo de vocês é templo do Espírito Santo? É uma pergunta. E aqui também ele fala, Romanos 13, 14. Não procurem satisfazer os maus desejos da natureza humana de vocês. Não procura. Você não está nessa terra para ficar satisfazendo desejos. Você está nessa terra porque você está de passagem aqui, porque existe a vida após a morte. A alma tem a imortalidade. E você vai ter uma continuidade. Agora, tem muito a ver com essa vida. Ou totalmente a ver com essa vida. E aí eu coloco aqui o seguinte, não se deixe convencer por argumentos que tentam minimizar o seríssimo problema da pornografia, como eu estava falando dos especialistas, né? Não é uma válvula de escape para seu desejo sexual, mas isso te vicia, domina sua vontade, domina sua mente. E aqui Gálatas capítulo 5, versículo 13 diz assim, vocês foram chamados para serem livres, mas não deixem que essa liberdade se torne uma desculpa para permitir que a natureza humana te domine. Então cuidado com a liberdade. A liberdade você tem. Agora tem que ver o que vai predominar. O que vai te condicionar. Que é o que a gente estudou nesse trimestre nas lições bíblicas. Né? As obras da carne e o fruto do Espírito. O que está predominando na sua vida?
falar um pouco aqui sobre também a carta de Paulo aos Gálatas, capítulo 5. Fala acerca da prostituição. Deixa eu pegar aqui que eu anotei no outro caderno. Essa prostituição no grego, ela, porque o Novo Testamento, para quem não sabe, foi escrito no grego. Então, aonde aparece prostituição traduzida para a língua portuguesa, ela no original é porneia. Só que essa palavra porneia, ela tem uma variante de outras palavras que trazem o mesmo significado, a mesma ideia. Então, porneia pode ser entendido como fornicação, porneia pode ser entendido como prostituição, como imoralidade sexual, como imoralidade e como pensamentos impuros, que Paulo coloca lá no rol das obras da carne, que ele diz, né, que quem pratica tais obras não herdarão o reino de Deus. Agora, é interessante o seguinte, quando fala porneia, pensa só naquela questão de prostituição daquela mulher ou daquele homem que vende o seu corpo. Não é isso. Ela é mais abrangente, essa palavra. Ela tem mais a ver com as relações ou os relacionamentos sexuais ilícitos e morais. Eu, apenas para citar, quando o judeu ouvia falar sobre essas questões, o judeu já tinha na lei dele, né? Levítico e Deuteronômio. Eu tenho as referências aqui, mas são um monte aqui para ganhar tempo. Então ele já entendia aqui adultério, como porneia, sexo antes do casamento, o estupro, tomar a mulher do pai ou ao contrário, a menina tomar, né? Ao contrário, né? O incesto, que é relações, pessoas, mesmo parentesco, e aí a Bíblia fala os parentescos que tinha, que eram proibidos, bestialidade, que seria as relações com animais, e o homossexualismo. A Bíblia já condena. Então, eu vou daqui a pouco falar sobre o homossexualismo, mas já adiantando, essa questão do homossexualismo discutir na igreja é novo, porque a Bíblia já condena desde sempre. É que estão querendo usar subterfúgios para encontrar brechas para querer dizer que é permitido uma coisa que a Bíblia sempre proibiu. Mas havia todas essas relações. E é interessante que Paulo, ele fala muito para os gregos e os romanos. Paulo é chamado de o apóstolo dos gentios. Então, as cartas de Paulo, sobretudo, era para gregos e romanos, que estava ali imbuído numa cultura. E no começo da minha fala, eu li Romanos 12, 2. Né? Não vos conformeis com este mundo. Então, era o Império Romano. Agora, apenas para ilustrar, eu coloquei um pouco da história aqui, vou comentar. O que os romanos faziam? O que era a sociedade romana? Então, para você ter um espelho, uma comparação, você pega pelos próprios imperadores. E a história diz, tem um historiador chamado Gibbon, ele fala, por exemplo, que dos 15 primeiros imperadores, o único que era normal era Cláudio. Os outros 14 faziam coisas anormais. E aqui eu vou citar algumas. Por exemplo, Júlio César tinha um amante que era o rei Nicômedes. Então, Júlio César tinha um relacionamento homossexual. Nero, por exemplo, Nero casou com um jovem, esse jovem era castrado, com o nome de Esporo, e esse jovem já tinha sido casado com outro escravo chamado Doríforo. E olha só o que a história diz, hein? A história diz que chegou ao ponto deles fazerem amor em praça pública, na frente dos seus súditos, e ali o seu amante imitava as lamentações de uma virgem, perdendo a sua virgindade, e fazia encenações em público, e os atos mais íntimos dessa união. Quem cita isso? É um historiador chamado Suetônio. Isso aqui é história. História de Roma. Está nos livros. Isso acontecia. Adriano, por exemplo, tinha uma paixão por um jovem chamado Antínoos. E a história diz que Antínoos morreu afogado. E o amor de Adriano era tão grande por esse jovem que ele mandou endeusá-lo, aquele jovem, e criou oráculos para clamar a um suposto deus em nome desse jovem. História aqui dos Augustos. E tem aqui um jurista chamado Alexandre Severo, que ele quis colocar uma lei em Roma para proibir práticas desse tipo, só que aqui a história diz que ele
desistiu, porque era algo tão enraizado na cultura do romano, que ele entendeu que mesmo se ele colocasse leis para proibir isso, seria feita as mesmas coisas em oculto, e ele não ia ter êxito nenhum. Era essa a sociedade de Roma nos imperadores. Agora, se você for aprofundar sobre a história de Roma, primeiro que os banheiros para os plebeus, o pessoal que não era da nobreza, que não tinha dinheiro, eram os famosos banheiros públicos, e para se tomar banho tinha os famosos piscinões. E ali os romanos iam ali fazer as suas necessidades fisiológicas, suas necessidades básicas, ou até mesmo a sua higiene, tomar banho, e ali tinha as suas orgias, seus bacanais. Ia lá, homem, mulher, tudo peladão lá, usar o banheiro, tomar banho, e ali acontecia de tudo. Acontecia de tudo. Isso era a sociedade em Roma, e a igreja estava no meio dessa sociedade. Por isso que Paulo fala para essa igreja: não se conforma com essas coisas. Não entra nessa pilha, né? Em outras palavras, não entra por esse caminho. E Deus, ele agiu com certo juízo. Você pegar a história de Pompeia, aquele vulcão, acho que é Vesúvio o nome do vulcão, quando ele entrou em erupção, não sobrou um habitante sequer. E até depois os arqueólogos ali descobriram corpos petrificados por causa do vulcão, muitos ali prostrados aonde eram os altares dos deuses gregos pagãos daquela época, gregos romanos daquela época. Deus, ele vem com juízo. Deus, ele não avisa quando. Pegou aquele povo, que Pompeia era uma cidade veraneira, né? Então ali os magnatas da época, da nobreza, ia lá, levava um monte de prostitutas, ia para lá se prostituir, né? E Deus mandou o juízo sobre aquela cidade, a condenação. Agora, a sociedade brasileira, ela está caminhando para o quê? É aí que está a pergunta. E nós, Igreja de Jesus, seja independente da idade, vamos fazer a resistência ou a gente vai ser conivente? É aí que está a outra pergunta. Que Paulo, ele queria fazer com que a igreja fosse resistente. Até aquela ideia dos cabelos, porque o judeu, para o judeu, a mulher ter cabelo crescido era como se fosse o véu, que é, alguns interpretam errado, por isso você vê na casa cristã do Brasil, as mulheres usam o véu, mas também as mulheres só usam o véu na reunião, né? Do lado de fora não usa. Mas para o judeu, a mulher com cabelo crescido, ela era ali um respeito para a mulher. Agora, os gentios não, muito pelo contrário. Aí você vê que lá em Coríntio tinha um templo pagão, a deusa Diana, e naquele templo pagão tinha as prostitutas adoradoras. Por que prostitutas adoradoras? Porque elas se prostituindo ali, e elas ficavam na porta do templo, ali elas entendiam que elas estavam adorando a deusa. Porque eles sempre fizeram essa relação de sexo, né, com a adoração a Deus. Isso já é antigo. Os próprios poste-ídolos de Baal, ali tinha-se a ideia que simbolizava o órgão de Baal. E quando Baal fazia chover sobre a terra, é como se Baal estivesse liberando a semente sobre a terra. E ali se adorava. O paganismo entendia isso. E a própria cultura grega, as esculturas, os seus artistas, gostavam de fazer o quê? Homens nus, mulheres nuas. A ideia deles era libertinagem total. E Paulo vem agora, na sua carta aos romanos, se você pegar no capítulo 1, ele já vai certeiro nessas questões. Nessas questões da prostituição. Aí, o que acontece? Só que antigamente, essas questões do paganismo tinha pelo menos um pano de fundo, que eram os falsos deuses, digamos assim. Agora, no nosso meio, não. No nosso meio, a prostituição está dentro de algumas igrejas evangélicas, e agora já tem igreja evangélica querendo patentear uma série de comportamentos, querendo dizer, não, Deus não está se importando com isso. É aí que mora o perigo. Deus sempre se importou. Se Deus não muda, né? Malaquias já fala isso. Deus não muda. Por que agora ele vai mudar? Ou será que é a sociedade brasileira que está mudando? E Deus sempre foi muito conservador.
E era isso que eu queria falar sobre sobre prostituição. Falar aqui rapidamente sobre o sexo antes do casamento. O sexo antes do casamento é interessante, sempre vem alguém querer fazer pegadinha com os ministros, né? com os pastores, né? Sempre tem aquele jovem, ah não, mas o casamento antigamente não tinha cartório para fazer registro de notas, não tinha certidão de casamento e tal. Obviamente que cada cultura formaliza o casamento de uma forma. Porém, a ideia do casamento ela é igual em todas as épocas, em qualquer lugar do mundo. O que é a ideia central do casamento? É um homem e uma mulher que vai constituir uma família, a mulher vai ser a adjuntora do homem e o homem vai proteger a mulher. Acabou. Isso também está nas cartas, né? Que o homem vai amar a sua esposa como Cristo amou a igreja, ou seja, vai dar a vida por ela. A ideia é essa. Ou seja, pega do Gênesis. Casamento monogâmico, um homem e uma mulher. E, dentro disso, para constituir uma família. Casamento heterossexual. Por quê? Você não constrói uma família no casamento homossexual. Você não constrói. Agora, a sociedade mudou. Os próprios patriarcas tiveram um período ali que tinha-se uma lei da época, que era para, muitas das vezes, se garantir, no caso, os herdeiros, que se a mulher fosse estéril, ele podia pegar uma concubina. Que a gente lê isso. Agora, você tem que entender que, em momentos da história da Bíblia, Deus não estava ratificando determinadas coisas. A gente tem uma interpretação errada, muitas das vezes, a analisar a palavra de Deus. Então, muitas coisas que estão registradas na palavra de Deus, não quer dizer que foi o modelo de Deus. O modelo de Deus, quando você vai ver, é o que está no Gênesis. Porque se Deus quisesse que Adão tivesse duas mulheres, ele já tinha feito desde o começo. É raciocínio lógico. Desde o começo ele já tinha colocado Adão e arrancava lá as duas costelas, sei lá como é que ia ser. Mas não, foi uma costela só. Então, o casamento monogâmico e heterossexual. Né? Porque se você, eu ia falar mais à frente, mas só para comentar aqui, se você pegar um casal homossexual, vamos supor que eles vão inaugurar um país. Então, segundo a lei, para você ter o país, o que você vai precisar? Primeiro, você vai precisar de um território. Então vamos lá, damos uma ilha para o casal. Então eles vão ter um território. Segunda coisa, para ser um país, vocês têm que ter uma bandeira. Eles já têm a bandeira deles lá, que é o arco-íris, que é até uma distorção do arco-íris que se revelou em Noé, né? Que era o arco da aliança, agora virou um arco do movimento LGBT. Então eles põem a bandeira deles lá. Aí você tem que ter a população. Por enquanto tem dois. Daí vem a pergunta, quanto tempo vai durar esse país? 100 anos no máximo? Vai acabar. Vai acabar o país. Você está entendendo que tem coisa que é raciocínio lógico da coisa? E a Bíblia já fala? Então Deus, muito pelo contrário, a ordem de Deus ali para o casal é multiplicai-vos. E aí, o que acontece? Aí entra essa questão da adoção. Não, vamos adotar. Vamos adotar. Que também no Brasil é a maior hipocrisia, né? Que só quer se adotar bebê brancos e de olhos claros. Ninguém quer adotar um garoto de 12 anos que é negro, né? Mas palestra para outro dia. Mas, de qualquer forma, o casal homossexual ele quer adotar. Então a coisa não funciona, porque não é o modelo. Não é o padrão instituído por Deus. E o casamento, voltando à ideia do casamento, era isso. Agora, a fornicação que tem hoje, o que é? É o sexo com uma, com outra, e não se pensa numa ideia de constituir família. Não se pensa. Aí sempre tem um jovem espertão, ah, então se eu sou noivo eu posso? Ué, então já casa, meu filho. Assume a responsabilidade. Como diz meu pai, né? Seja homem. Ninguém está proibindo você de casar, só que você vai ter que depois aguentar o tranco. Vai ter que sustentar a sua família. Agora, se você quer pôr os carros nas frentes dos bois, então você case. Paulo já fala isso. Se não se aguenta, não se abrase, né?
Então você tem que casar, vai constituir sua família, vai seguir sua vida. Agora, só a cultura dos judeus era interessante para você ver que não era como hoje. Havia aprovação dos família, da família, havia aprovação do sacerdote. Aqui, para começo de história, os noivos eles recebiam a bênção dos pais, dos anciãos da tribo, porque cada tribo, Israel tinha 12 tribos, cada tribo tinha o líder da tribo. Então o casal vai casar, legal, recebia a bênção dos pais, pais da moça e do moço, eles se concordavam. Depois recebia a bênção do ancião da tribo, dos amigos, depois os amigos e familiares ajudavam no preparativo. Aí aqui as damas da noiva iam à porta da tenda ou da casa da noiva no anoitecer, fazia ali uma serenata, geralmente que está escrito Salmo 45 era o que era cantado, Salmos 45. O noivo recebia uma comitiva e essa comitiva ele ia para a casa da noiva, com as suas lamparinas e azeites e tochas com panos embebidos em azeite. E ali casava-se diante de suas famílias, para só depois serem conduzidos pelos pais da noiva à casa onde eles iam morar, ou à tenda, ou à câmara nupcial. E ali no sexo que o casal ia ter, se consumava o casamento. Era isso o casamento do judeu. É até bom para você entender a parábola das 10 virgens, que ninguém entende isso daí, porque não entende como é que era o casamento, né? Então, na verdade, lá as 10 virgens não era a noiva, né? Porque Jesus não vai ter 10 noivas, né? Jesus vai ter uma noiva, que é a igreja. Mas ali eram as damas, né? De honra, que fala ali na parábola das 10 virgens, só aproveitar o gancho para explicar isso. E ali elas iam ao encontro do noivo, porque depois eles iam para a casa da noiva, para concretizar o casamento. Só que o interessante disso, na cultura deles, que no dia seguinte, a mulher pedia autorização para o marido, e ali o marido autorizando, ela estendia no varal, ali de fora, um lençol tinto, e ali comprovava a virgindade daquela moça. Ou seja, na cultura deles, virgindade era uma coisa que se valorizava. Na cultura do Brasil hoje, não. Mas isso é o que que acontece? A repercussão era tão grande que os vizinhos iam tudo de manhã para casa do recém-casado. Vamos ver se vai pendurar o lençol. Vamos ver se vai pendurar o lençol. Se não pendurar o lençol é porque essa daí era 7-1, né? Era assim que funcionava. Agora, a lei fala sobre isso para eles de uma forma muito séria. Por exemplo, em Israel, se o camarada lá fizesse o sexo antes de casar e fosse descoberto, levava ele presença dos líderes da tribo, dos juízes da tribo. E ali que ele tinha duas opções, que na verdade acabava sendo uma só. Que era a opção dele? Falou: você fez isso, né, camarada? Legal você, né? Então agora você vai pagar danos morais pro pai da noiva, e você vai casar com ela, e você não vai ter direito ao repúdio, que o repúdio era o divórcio. Ou seja, você vai casar com ela e nunca mais vai descasar. Ah, qual é a segunda opção? Você vai ser morto. Ah, não, então tá bom, vou ficar com a primeira. A cultura diz isso. Onde está escrito isso? Ah, pregador, você está falando da sua cabeça. Onde está escrito isso? Deuteronômio 22, do 28 e 29. Está escrito isso. Deuteronômio 22, 28 e 29, capítulo 22, versículo 28 e 29, está escrito isso. Era assim que funcionava, assim que a banda tocava, né? Como diz o ditado. E olha que detalhe, essa brecha da lei era só se fosse namoro. Se o camarada fizesse isso e fosse noiva, o negócio era mais sério. Outra coisa, a noiva, se traísse o marido, a punição era de adultério. Mata os dois. Ah, mas não casou ainda, não interessa. Ela era uma moça desposada, prometida. Ela já estava noiva. Porque hoje não se faz diferença entre namoro e noivado, né? Fala que o noivado é só para ganhar presente dos padrinhos, né? Mas naquele tempo, não. O noivado, você já está praticamente casado. Praticamente casado. Por que que eu estou falando isso? Porque aí vem a pergunta para você pensar. Deuteronômio não foi a revelação de Deus para Moisés?
Se você crê como eu creio, você vai dizer que foi. Então, se Deus que revelou para Moisés dessa forma, é a mesma coisa de dizer que Deus que instituiu o padrão. É condição, irmão. Condição está intrinsecamente ligada a essa condição. Se Deus deu essa revelação a Moisés dessa forma, quer dizer que Deus sim se importa com essas questões. Deus sim vê importância nessas questões. Ainda que a sociedade não vê, né, e alguns muito jovens não vê essa questão, Deus ele vê essas questões. Para Deus importa sim. Até porque a própria questão de fazer o sexo precoce, sem no casamento, vai te trazer uma série de situações. Primeiro, parte física, vai modificar, principalmente para a moça. E a maioria das vezes o corpo não está nem totalmente desenvolvido. Segundo, psíquico, a maioria das vezes não ocorreu um amadurecimento mental ainda, você foi no impulso. E terceiro, espiritual, o sexo fora do padrão de Deus é pecado, e o pecado afasta o homem de Deus. Então Deus ele se importa com essas questões. Ah, mas ninguém prega mais isso. Não importa, está na Bíblia. Se ninguém prega, outra coisa. Mas está na Bíblia essas questões. Agora, fora esses prejuízos, eu vou mencionar ainda o seguinte. Quem adianta, né, os cavalos na frente dos bois, como diz o ditado? Primeiro que corre o risco de perder o encanto, né? Então o casal está namorando, é maravilha, né? São apaixonados, benção pura, quero casar com ela, quero casar com ele. Faz ali o ato sexual, corre-se o risco do encanto acabar. Principalmente o menino, né? Ah, já conseguiu o que eu queria, agora eu vou tentar ciscar em outro terreno. É o risco. Segundo, a discriminação da família quando ela descobre, principalmente a família da igreja. E outra, notícia corre, viu? Você falou para sua melhor amiga, já está a igreja inteira sabendo. É assim que funciona a coisa. Então você vai ter que arcar, né? Se você ainda preza pelos valores morais, né, cristão, você vai ter que arcar com isso. Segundo, o terceiro, sentimento de culpa. E o quarto, que eu já vou entrar aqui também, o risco de uma gravidez. É o risco. Aí até coloco aqui recomendações aos namorados, não é palestra para casal, mas enfim. Você tem que entender o seguinte, que é o que eu vou frisar aqui. Namoro é um processo de conhecimento e não sensação de prazer. É isso. Você não namora para ter prazer, você namora para conhecer, visando casar. É isso. Então, quem vai determinar a idade que você vai namorar não vai ser eu. Você namora, você é adolescente, quer namorar, você namora. Agora você tem que entender que você namora para casar. E aí uma coisa puxa a outra. Você tem 15 e quer casar com 25, você vai ficar 10 anos e vai se aguentar mesmo? Porra, parabéns para você, hein? Vamos ser sinceros? Parabéns para você. Então namore no tempo certo. Então, resumindo, evitar namorar muito cedo, afinal não se namora para curtir, se namora para casar. E a questão da gravidez indesejada, eu peguei aqui da revista Época, abril de 99, os dados devem estar desatualizados, mas esses dados nunca melhoram, só piora. Então, só para a gente ter base, de 30% das meninas de 15 a 19 anos, segundo essa pesquisa, já tem vida sexual ativa. 14% delas usa anticoncepcional, 18% delas engravidou uma vez, pelo menos. E aí já entra numa outra situação, que é do aborto. 54% alegaram que a gravidez foi indesejada. Não queria engravidar, engravidou por acaso. E apenas 4 se previnem contra doenças sexualmente transmitíveis. Agora, quais as consequências de uma gravidez indesejada? Causas de uma gravidez indesejada, melhor dizendo. Primeiro, a falta de uma boa educação em casa. Falta de educação em casa. Se os pais são liberais, vai que vai ter um negócio. Porque é o seguinte, tem pai que é o seguinte, tem até o quartinho pro filho namorar com a namorada. Tô falando uma coisa que eu já vi acontecer. O próprio pai já fez o quartinho. Ah, é melhor meus filhos namorar em casa do que namorar na rua. Esse pai vai ganhar um presente, né? Vai ser avô. É o que ele vai ganhar. Ele vai ganhar um presente, vai ser avô. Que, ou ele esqueceu tudo que ele viveu na vida, né? Que não vai vir da cegonha, não. Ele já preparou tudo ali, já deixou tudo já pronto para a situação acontecer.
A liberdade sexual avançada, quando a pessoa não tem o discernimento de o pudor, que não é o momento, né? Muitas das vezes o desejo de se libertar, aí eu coloquei rebeldia, né? Quer mostrar rebeldia contra o pastor, quer mostrar rebeldia contra os pais, aí acha que esse é o caminho. Autoafirmação, para demonstrar maturidade. A ausência de um relacionamento com os pais, tem um índice muito maior em caso de pais separados, que não tem muito relacionamento, não tem a presença dos pais. E muitas das vezes a menina cede por medo de perder o namorado. É a pior das coisas. Quando você ceder, é aí que você vai perder mesmo. Mas está aqui nessa estatística. E as consequências dessa gravidez? Vai te trazer prejuízo nos seus estudos. Vai trazer impacto social na sua cabeça, quem é moça, a gestante. Sentimento de culpa, abalo na vida espiritual. Riscos dessa gestação, principalmente se o corpo não estiver completamente formado. Não aceitação de família, rejeição de amigos, etc. E até do próprio pai da criança. Que o que tem no Brasil é recordista, escuta isso, é recordista em número de em registros geral, RG, que só tem o nome da mãe. Recordista. O brasileiro é campeão de fazer filho e não assumir. Por isso que a lei hoje da pensão alimentícia é mais dura do que outras leis. Porque o brasileiro é campeão nisso. Faz o filho e depois fala, se vira. Quero saber. É campeão. Números que foi feita uma pesquisa e números altíssimos que fala que no Brasil é onde mais tem RG, que só tem o nome da mãe. O nome do pai não tem, que o pai não quis registrar. Então você, moça, é que tem que se prevenir. O homem também, mas sobretudo a mulher. A gravidez pode ser evitada? Coloquei algumas coisas aqui para a gente considerar. O diálogo sobre o sexo. É o que a gente está fazendo aqui. Se você não ouvir isso na igreja, na escola você vai ouvir o ao contrário. Estou falando a verdade, irmão. Na escola você vai ouvir o ao contrário. Na escola, eles querem mais que vocês façam sexo. E passa lá na unidade básica de saúde e retira a camisinha. Pro slogan do governo. Só vê o carnaval. Tem camisinha gratuita, só retirar. Então, você não vai ouvir isso na escola. Então é na igreja que você vai ouvir que você tem que dar uma segurada. Cuida da vida espiritual. Então aqui, cultivo da vida espiritual. Terceiro, exemplo dos pais. E o quarto, acompanhamento. Aquela ideia de que filho ganhava independência na maioridade, parece que acabou, né? Porque antigamente pais impunham mais a educação ao ponto de falar, enquanto você estiver debaixo do meu teto, você está debaixo da lei aqui, da lei familiar. Hoje não, hoje parece que o jovem adolescente manda mais que os pais, é uma inversão de valores e que contradiz a Bíblia. Contradiz a Bíblia. O respeito aos pais, que a Bíblia fala, honra teu pai e tua mãe para que se prolongue seus dias na terra, era tão grande no meio dos judeus que a gente lê as coisas, só que não entende que ali foi inicialmente dado aos judeus. E aí você tem que entender a cultura dos judeus. E o respeito era tão grande dos judeus que se o pai judeu estivesse conversando e o filho se intrometesse na conversa do pai, aquilo ali já era sinal de desonra. O pai falava, você está me desonrando. Como é que você interrompe uma conversa minha? E a gente não consegue entender isso numa sociedade hoje que o filho manda o pai calar a boca. Olha a dimensão da coisa, né? Numa sociedade totalmente de respeito, que era os judeus quando receberam esses mandamentos, por uma sociedade nossa hoje. Agora também eu coloquei uma situação interessante. Depois que acontece a coisa, a igreja agora vai ter que tratar. Ah, ficou grávida. Paciência, aí não vai poder correr para aborto, porque eu tenho uma palestra só sobre aborto. Mas para resumir, a Bíblia fala, não matarás? A Bíblia não está falando se é na barriga ou fora dela, acabou. Já fecho a discussão, né? Porque hoje tem muita teologia liberal que quer legalizar tudo na Bíblia. Só que tem coisa que também é raciocínio lógico. Não matarás é para qualquer vida. Se está na barriga intrauterina ou não, ou extrauterina, se tiver uma vida ali, você não pode mais matar. É isso que
É, a Bíblia diz. Agora, você não vai abortar. Vai ter que, eu coloquei aqui, aceitar a realidade, buscar em Deus orientação para enfrentar a realidade, manifestar compreensão, aceitação e amor, e não forçar o casamento. Por que não forçar o casamento? Porque você pode arrumar um outro problema, que aí já vi muito acontecer na igreja. A menina engravida, aí você força o casamento. Aí você fala, pô, pregador, mas os judeus, ele tinha que casar. Mas os judeus tinham uma cultura diferente nesse ponto, que o cara casava e ficava casado e cuidava da mulher. Agora, hoje não, a mulher engravida, você força o cara a casar com ela, o cara vai tratar, né, você que, quem é pai e tem filha, tem uma mulher, ele, o teu genro que casar forçado, ele não vai tratar sua filha bem, não. Aí você que criou com tanto amor, com tanto carinho, você faz a sua filha casar com o traste que engravidou ela antes do tempo, ela vai sofrer. Então, para casar, aí tem que esperar baixar a poeira, muito conselho, muita conversa. Aí se tiver realmente o desejo, aí casa. Que um jovem, esses tempos, 22 anos, é o Fábio, me procurou para fazer o divórcio e detonou a mulher dele. Detonou a mulher dele. Aí eu fui, conversa aqui, conversa ali, que a gente não é bobo, né? Faz divórcio, né? E na verdade não é o advogado que separa ninguém. Quando a pessoa vem procurar o advogado, já está separado. Eu até aconselho a tentar reatar. Se a pessoa não quer, eu só vou mandar pro fórum a papelada, pro juiz decretar. Mas enfim. E o cara detonou a mulher dele, mas na verdade o que acontece? Casou com a menina grávida, que é o que eu estou falando aqui. Então não casou porque amava a menina, casou porque a menina estava grávida. 22 anos. Aí o que aconteceu? Ficou ali cirandando para um lado, para o outro, procurando uma outra menininha aqui, acolá, e quer que a mulher aguente. O cara casado quer sair e passear, ir para o bar, voltar uma hora da madrugada, e quer que a mulher aceite. Aí veio falar comigo, aí eu falei, queridão, você que está errado. Você quer que a sua mulher seja submissa, mas isso que você está falando não é submissão. Isso aí é patifaria tua, é palhaçada tua. É canalice tua. Você casou com a menina grávida, agora você quer pintar o set por aí? Não, agora você casou, você tem que ter comportamento de homem casado. E falei lá mais um monte de coisa pra ele lá. Aí depois ele falou, pode ser que o erro seja eu e tal. Que assim, irmão, numa palestra eu sou light. Agora num conselho igual o camarada me fala um negócio desse, eu fui bem duro com ele. Falei, você é um canalha mesmo, né? Você engravidou a menina, casou com ela, e agora você fica querendo curtir a vida e quer que a mulher aceite. Ah, pelo amor de Deus. Então, a menina engravidou, tomara a Deus que não aconteça, tem que ter muito cuidado nas próximas decisões. E a igreja, irmão, a igreja é o corpo de Cristo, tem que oferecer assistência espiritual nesses casos, né? O que a igreja tem que fazer nesse caso? Mostrar que o que aconteceu foi contrário ao padrão de Deus. A pessoa tem que saber. Tem gente que fala, eu sou contra a disciplina. O problema da disciplina, muitas das vezes, é que quem disciplina não sabe fazer a disciplina. Mas a disciplina nada mais é que mostrar que o que você fez está contra a palavra de Deus. Isso tem que acontecer. É papel dos ministros de Deus aqui, dos pastores, fazer isso. Mostrar para você, olha, você errou aqui, isso não está de acordo com a palavra de Deus. E acompanhar, né? Envolver a pessoa nas atividades da igreja. O problema da exclusão também é que às vezes exclui literalmente, né? Só falta pôr uma cadeira do lado de fora da igreja. Também não resolve. Você vai disciplinar, mas você tem que, os obreiros, no caso, vão abraçar essa vida aí e acompanhar para ela conseguir se restabelecer. E finalmente chegamos no tópico da homossexualidade. Eu nem sei quanto tempo tenho. 15 minutos? Vixe, não vai dar nem para começo aqui. Mas aqui sobre a homossexualidade, que é o que eu preparei uma parte maior, posso estar vindo outro dia se for o caso. A discussão é o seguinte: alguns teólogos da teologia da inclusão, o que é a teologia da inclusão? São os homossexuais que têm formação em teologia e eles querem dizer que a Bíblia não condena a prática homossexual. A esses que defendem isso, foi dado o nome de teologia inclusiva. Então a gente tem que começar a entender algumas coisas. Deus, ele é amor. Deus, ele é amor. Só que nesse amor de Deus, a gente não pode
entender um universalismo. O que é um universalismo? Dizer que Deus vai salvar de maneira universal. Deus não vai salvar de maneira universal. Não serão todos que serão salvos. Primeira coisa. Segunda coisa, Deus, ele é amor. Mas ele ama o ser humano, mas ele não vai se agradar do pecado que esse ser humano pratica. E é interessante, eu coloquei aqui um texto da Bíblia, que vamos estar lendo aqui, Marcos 1,15. Eu tenho uma tradução aqui, Almeida Corrigida Fiel. Eu vou estar lendo aqui, que eu tenho pouco tempo, diz assim, e dizendo, o tempo está cumprido, o reino de Deus está próximo. Arrependei-vos. Essa palavra arrependei-vos, que está aí, ela no grego é metanoi. O que significa metanoi? Aí você já vai entender o que é se arrepender. Metanoi significa mudança profunda e radical da mente, incluindo faculdade de percepção, compreensão, emoções, juízo e vontade que o Espírito de Deus opera no homem, na experiência da salvação. É quase um sinônimo de regeneração, arrependimento. Ou seja, quando em Marcos 1,15 fala arrependei-vos, fala de mudança. Então, o Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, ele é um Evangelho de inclusão social. Mas ele, sobretudo, é um Evangelho de transformação. Então é aquela ideia que você vem como você está, mas você não vai permanecer do jeito que você está. Porque o processo da salvação qual que é? É a justificação, somos justificados pelo sacrifício vicário de Cristo na cruz, mas depois nós entramos na regeneração. E essa regeneração é tornar novo. E depois que você se torna novo é a santificação, que é a separação. Então, absolutamente, Deus, ele quer mudança. Então, o homossexual, ele aceita Cristo, ele vai mudar. Da mesma coisa, o prostituto aceita Cristo, ele vai mudar. Porque essa palavra pecado, só para te dar uma definição, que significa no grego armatia, o dicionário do Novo Testamento grego diz que significa pecado. Estado da alma ou da mente, princípio ou atitude pecaminosa, agregada a pecados cometidos por uma pessoa. Pecado como um princípio e um poder, ofensa e violação da lei divina. Então isso é pecado, você está violando a lei divina. E Deus, ele deu a sua lei, a sua palavra. Você tem que entender o seguinte, se nós somos criaturas, obviamente temos um Criador. Se temos um Criador, esse Criador, ele tem uma maneira de vida para as suas criaturas viverem. Ou seja, ele tem uma forma de, com que ele quer que eu e você vivamos. E não é a forma que nós decidimos para nós que é o que vai agradar a Deus. Não é assim. Aqui eu também coloquei aqui, tradução Almeida, revisada e atualizada, aqui 2 Coríntios 5,17, que diz assim, e assim, se alguém está em Cristo, é nova criatura, as coisas antigas já se passaram, eis que se fizeram novas. Ou seja, tem um condicional aqui, se é que você está em Cristo, é uma condição, então as coisas velhas passou. O que você fazia antes, você não vai fazer mais. Tem mudança. Agora, o que a teologia inclusiva quer fazer é o homossexual vir e permanecer da forma que está. Por isso que hoje você tem, aqui em São Paulo, né, você tem a Igreja Cidade de Refúgio, que é da Alana Holder, na Avenida São João, que ela fala, não, Deus aceita qualquer condição de pessoa. Não, Deus não aceita qualquer condição de pessoa. Cuidado com isso, Deus não aceita. Lá no Rio de Janeiro tem uma outra igreja também nesse mesmo segmento, que é do Marcos Gladstone. E agora tem uma Bíblia, né? Um teólogo da teologia inclusiva, que é a Graça sobre Graça. E ele faz até comentários de versículos, que eu até me comprometi a trazer aqui para a gente debater, não sei se vai dar tempo. Porque ele distorce os versículos. Eu trouxe várias referências de livro aqui, mas vou ler só uma. Que eu acho bem pertinente, que é de um escritor chamado Derek Williams. O que ele fala sobre o homossexualismo? Aqui, ó, embora muitos entendam que a Bíblia não trata especificamente da condição homossexual,
não resta dúvidas de que ela contém a condenação explícita da conduta homossexual, da qual a abrangência deve ser determinada com cuidado. Inclusive, ele diz aqui, argumenta-se que o pecado condenado nas histórias de Sodoma, Gênesis 19, e Gibeá, Juízes capítulo 19, 20, por exemplo, é a tentativa de um estupro homossexual, não uma relação homossexual consentida. Porém, historicamente, ele fala que o comportamento homossexual está ligado à prostituição, também cultural e idólatra, 1 Reis capítulo 14, verso 24. E existe um duro alerta na palavra, Levítico 18, 22 e Levítico 20, 13, que está escrito lá, né? Aí ele continua, também visa principalmente a idolatria usando a palavra abominação, termo religioso empregado muitas vezes em referência a práticas idólatras. Porém, aqui ele fala, em Romanos capítulo 1, Paulo condena os atos de lesbianismo e homossexualismo masculino, porque contradiz o plano da criação divina para a expressão sexual humana. Paulo condena também em 1 Coríntios 6, 9, ele diz que homossexuais não herdam o reino, mas ele coloca uma nota de redenção, que tais fostes alguns de vós. Então na igreja de Coríntio tinha ex-homossexuais, que ele mesmo diz, tais fostes, não é mais, foi, deixou de ser. Em 1 Timóteo 1, 9, ele coloca também a condenação dos atos homossexuais das relações heterossexuais fora do casamento. Para Paulo, a condenação do Senhor de tal comportamento, como criador, legislador e rei, era plenamente clara. Ou seja, esse comentarista está dizendo, meu, tá na cara que é condenado. Agora, da onde vem a discussão? A discussão vem de teólogos que não conseguem se libertar, essa que é a grande verdade, ou não querem se libertar, e eles querem manipular os textos da palavra de Deus e distorcer a interpretação. E aqui eu tinha algumas coisas aqui, vou tentar citar rapidamente. Eles querem, ou seja, em outras palavras, distorcer a palavra. Então ali, ganhando adeptos, muitos estão sendo agregados e estão enganando a muitos. Mas eles estão distorcendo a palavra. Inclusive essa Bíblia chamada Graça sobre Graça, segundo me informaram, eu não tive tempo de examinar, até os versículos como Levítico 18, 22, por exemplo, que é claro que condena o homossexualismo, eles dizem que tiraram fora. Então assim fica fácil defender qualquer coisa, né, irmão? Tudo que condena a minha atitude eu tiro fora da Bíblia, então eu estou manipulando, né? Estou manipulando. Outra coisa que eles falam também, ó, alguns defensores da teologia inclusiva tentam interpretar que as traduções bíblicas que apresentam a condenação de Deus à prática da homossexualidade estão erradas. Então eles querem falar, não, a tradução está errada. Mas para e pense, irmão, até coloquei aqui. Será que somente teólogos da teologia inclusiva é que tem competência para traduzir a Bíblia, em detrimento de todas as versões que já foram traduzidas e apresentadas por tantos séculos? É uma pergunta. Você tem um monte de tradução que condena. Só a tradução deles está correta? Para pensar. Será que todos os tradutores, exegetas, hermeneutas, bíblicos, erraram só nessa parte da homossexualidade? É outra pergunta. Então eu fico com a tradução que eu tenho, que eles, então só eles estão certos. Então a homossexualidade e o cristianismo são incompatíveis. Não tem como você querer defender isso. Aí eu vou citar só os versículos aqui, rapidamente, e prometo vou estar encerrando. Por exemplo, 1 Coríntios 6, 9. Eu trouxe aqui, só tradução, só vou comentar aqui, uma, duas, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 traduções diferentes eu tenho aqui. Mas vou citar uma só. E as 8 estão em harmonia, condenando o homossexualismo. 8 traduções de Bíblia diferentes. Mas eu vou citar só a Almeida Corrigida Fiel, que é uma versão de tradução. 1 Coríntios 6, 9 diz assim: não sabeis que os injustos não hão de herdar o reino de Deus? Não erreis, nem os devassos, nem os idólatras, nem os adúlteros, nem os efeminados e nem os sodomitas. Então Paulo, quando escreveu Coríntios 6, 9, já está dizendo que efeminado e sodomita não entrarão no reino de Deus.
Outra coisa aqui também. O texto é claro em relação à condenação acerca dos pecados relacionados. Aí outra pergunta. Será que todos os eruditos, né, que são os comentaristas da Bíblia, envolvidos na tradução de todas as versões da Bíblia, estão equivocados? Eu acredito que não, né? Quem está equivocado é os gays que quer fazer a Bíblia gay e quer fazer lavagem cerebral na igreja. Falar que não, está errado. Só para você ter ideia, sempre surge essa pergunta também sobre o efeminado e sobre o sodomita. Que alguém quer dizer, não, efeminado e sodomita não é homossexual. Aí eu coloquei aqui no grego. Então, efeminado, a palavra grega é malakoi. E o sodomita, a palavra grega é arsenokoitai. O que, que significa? Malakoi pode ser traduzido por mole, brando, doce, agradável, fácil, complacente, sem forças nem vigor. Mas nesse contexto, que aí é a interpretação da Bíblia hermenêutica, o que, que quer dizer? O texto foi escrito num grego koiné. O grego koiné é o grego popular que se falava na época. E o termo tem, além do significado lexicográfico, também um significado semântico da palavra. Isto quer dizer o quê? A relação do termo dentro do enunciado. Você tem que entender essa palavra dentro do texto. Ou seja, o contexto fala de diversas práticas pecaminosas e essa palavra também pode ser trazida como efeminado. Então, o efeminado, o homem que submete seu corpo à concupiscência, né, aos desejos carnais, às paixões carnais, de forma desnatural. O que é o natural? O homem com mulher. É como traduz também um outro termo do léxico do Novo Testamento grego-português. Agora, essa outra palavra, né, que seria o sodomitas, arsenokoitai. Essa palavra também é traduzida por homossexual, sodomita ou pederasta. No léxico grego do Novo Testamento, explica o seguinte, o termo como sodomita é alguém que se deita com um homem como se fosse mulher. Então o texto é claro, o Novo Testamento foi escrito no grego. Você pega essas palavras que foram traduzidas por português e você vê essas palavras, essas mesmas palavras no original grego, nas traduções mais antigas que tem, que nós temos, é o mesmo entendimento. Agora, os teólogos da teologia inclusiva não, quer dizer que não, está traduzido errado. Ou seja, eles estão manipulando. O texto bíblico diz exatamente o que quer dizer, que a prática homossexual é pecado e um comportamento reprovado por Deus, portanto, incompatível com o cristianismo. Um outro texto aqui, Romanos 1, 24 ao 27. Eu vou ler só, eu tenho aqui também tradução, depois que se alguém quiser saber, eu tenho uma, duas, três, quatro traduções desse versículo. Eu vou ler uma só, versão corrigida fiel. Romanos 1, 24, 27. Por isso também Deus os entregou às concupiscências de seus corações, à imundícia, para desonrarem seus corpos entre si. Pois mudaram a verdade de Deus em mentira e honraram e serviram mais a criatura do que o seu Criador, que é bendito eternamente. Amém. Por isso Deus os abandonou às paixões infames. Aí aqui entra o assunto. Porque até as suas mulheres mudaram o uso natural, no contrário à sua natureza. E semelhantemente também os homens, deixando o uso natural, né? Deixando o uso natural, se inflamaram em sua sensualidade uns para com os outros. Homens com homens, cometendo torpeza e recebendo em si mesmo a recompensa que convinha do seu erro. Ora, o texto é claro. Aí o teólogo lá da teologia inclusiva quer dizer que não, isso aqui não é o que está querendo dizer. O comentarista Russell Norman Champlin, sobre esse texto, ele fala o seguinte. Ele comenta que, comentando o texto, diz que Paulo demonstra a corrupção pagã da época devido ao julgamento de Deus como recompensa pela atitude humana. Comentando o versículo 27, que foi o que eu li por último, ele diz ainda, Paulo escreveu sua epístola aos romanos quando estava em Coríntio, então já estava acostumado com os vícios dos gregos. Sem dúvida, ele viu evidência suficiente sobre a prática dos homossexuais. Sendo Paulo judeu, ficou escandalizado, horrorizado, porque no meio dos gentios era motivo apenas de piada e zombaria, não sendo considerado pecados que chocavam. As observações de Paulo ao Coríntio, muito provavelmente, é o que levaram a passar tão severa reprimenda aos costumes dos gentios. Ou seja, Paulo estava em Coríntio e ele viu que a sociedade de Coríntio, os gregos, só tirava barato. Ah, aquele ali sai com o homem. E não levava a sério. Aí Paulo, vendo isso, começou a escrever e advertir, sobretudo a igreja em Roma, que isso é condenável, é pecado. Ele, sendo judeu, sabia disso.
Ainda aqui um comentário de um outro escritor, William Hendricks, diz aqui, comentando sobre esse versículo 26 e 27. Agora, Paulo não está tratando mais de imoralidade sexual, em termos geral, mas está falando de algo específico, repugnante, que é a homossexualidade. Segundo e claro ensino da Escritura, a revelação sexual se destinava um homem com a sua esposa, ninguém mais. Qualquer outra coisa contrária à vontade de Deus está em conflito com a intenção do Criador. Ou seja, Deus não se agrada. Mais um texto, rapidinho. Também tradução Almeida Corrigida Fiel, 1 Timóteo 1:10. Para os devassos, para os sodomitas, para os roubadores de homens, para os mentirosos, para os perjúrios, para o que for contrário a essa doutrina, aqui está dizendo uma série de condições que é contrária a essa doutrina. Então, mais um texto que a prática homossexual é relacionada, entre outros pecados, asseverando que tais práticas são contrárias à verdadeira doutrina bíblica. Rapidamente aqui, textos do Antigo Testamento, tem um monte. Então, na tentativa de abalizar suas convicções, os defensores da teologia inclusiva interpretam o Antigo Testamento de forma a tentar provar que a homossexualidade não era condenada pela palavra, mas estão querendo fazer pensar que é apenas um contexto cultural da época e que não deve ser aplicado em nossos dias. Isso é o que se chama de exegese. Por que é exegese bíblica? Exegese bíblica é uma ferramenta de interpretação de texto que diz que a Bíblia interpreta a Bíblia. Agora, a exegese é o antônimo. É dizer que a pessoa que lê, que dá a interpretação. É isso que eles estão fazendo. Eles não estão pegando a Bíblia para interpretar a própria Bíblia, porque se eles fizerem isso, vão chegar na mesma conclusão que todos chegaram, que o homossexualismo é condenado pela Bíblia. Não, eles estão lendo a Bíblia e eles estão dando a interpretação deles para a Bíblia e querendo fazer pensar que é normal. Por exemplo, aqui, Gênesis 19:8, baseado nesse texto, os defensores da teologia inclusiva, os gays, né, dizem que o pecado dos habitantes de Sodoma e Gomorra não era a homossexualidade, mas era só a falta de hospitalidade. Aí aqui eu coloco uma série de refutações. Porque, na verdade, se você for analisar o capítulo inteiro de Gênesis 19, você vai ver ali que havia a prática homossexual naquela cidade. Não dá tempo de ver, eu vou passar. Mas só para você ver alguns textos que eles distorcem. Levítico 18, de 22, fala que um homem não pode deitar com outro homem, que isso é abominação. O que os teólogos da teologia inclusiva falam? Que está revogada essa lei. Porque eles falam que no mesmo capítulo que tem essa condenação, eles falam que também fala sobre comer carne de porco, sobre leis cerimoniais. E então eles falam, se essas outras leis foram abolidas, a do homossexualismo também foi abolida. Aqui eu apresento a refutação. São várias, né? Primeiro que essa lei da questão do homossexualismo não é cerimonial, é moral. Segundo lugar, ali, se fosse por causa da lei, também não teria reprovação aos gentios, que você vê lá em Romanos capítulo 1. Então, tanto na lei era reprovado para o judeu, como Paulo ratificou para os gentios. Terceiro lugar, no caso do cara comer uma carne de porco, a punição dele era isolamento, né? Isolamento. Agora, o cara que praticasse homossexualidade, a condenação era a morte. Então você vê que era muito mais grave. Quarto lugar, Jesus ele aborda essa questão da alimentação do judeu, mas em nenhum momento você vê Jesus legalizando a homossexualidade. Então só aqui você tem 4 refutações, só de Levítico 18 e 22. Nesse mesmo texto, os defensores da teologia gay argumentam que a condenação da homossexualidade existia no Antigo Testamento porque os judeus consideravam a esterilidade uma maldição. Então o que eles falam? Não, era condenado para o judeu porque tinha que perpetuar a geração, tinha que ter filhos. É outra mentira. A Bíblia não fala que a homossexualidade era condenada por causa disso.
A homossexualidade era condenada porque para Deus é uma abominação. Não existe na Bíblia nenhum texto que a prática homossexual era condenada por não gerar filhos. Ela era condenada pelo fato da condição em si própria. Aliás, a proibição do homossexualismo também se aplicava aos gentios. Não era uma coisa só para os judeus. Outro texto que eles distorcem, que é Deuteronômio 23:17. O que eles defendem nesse texto? Nesse texto eles defendem que a Bíblia somente condena a homossexualidade cultural, que seriam aquelas práticas homossexuais para adorar uma divindade pagã, eles fazem uma ligação com a idolatria. Outra mentira, a homossexualidade ela é condenada em qualquer contexto. Aí é só ver Romanos capítulo 1, versículo 26 e 27. Outra que eles distorcem, 1 Samuel 18, verso 1 e verso 4, texto conhecidíssimo, que ali fala da relação de amor de Davi e Jônatas. Então, a teologia inclusiva defende que Davi e Jônatas eram dois gays. E aí fala que 1 Samuel 20, verso 4, que fala do beijo, eles falam que eles se beijavam. Aqui tem uma série de refutações aqui. Primeiro, Davi amava Jônatas porque Jônatas cuidou de Davi e ali foi um substituto do pai para Davi. Porque a diferença, segundo a história, os historiadores, era Davi um garotinho e Jônatas já era um homem formado. E Davi aprendeu tudo com Jônatas. Então, o amor de relacionamento que Davi tinha por Jônatas era de um amor paternal. Segundo, aqui eles falam do beijo que aparece em 1 Samuel capítulo 20, verso 41. A Bíblia fala dos usos e costumes do judeu. Os judeus se cumprimentavam com o ósculo santo. Todo judeu dava um beijo no rosto, era um costume também. Então eles não podem pegar isso aqui para querer dizer que Davi era gay. Terceira refutação, mostra que Davi era heterossexual o fato de ele ter se encantado com Bate-seba ao ponto de cair em adultério. Mostra a orientação sexual que Davi tinha, que era heterossexual. Então assim, estou citando bem rápido aqui por causa do tempo, mas para vocês entenderem, eles pegam versículos e tiram fora do contexto para defender as práticas dele, mas são versículos que rapidamente você faz um estudo e você refuta eles. Exemplo, Isaías 56, verso 4, verso 5, que fala dos eunucos. Então, os defensores da teologia gay querem dizer que os eunucos serão aceitos no reino de Deus. Só que eunuco é uma coisa, homossexual é outra. Então, eles querem, de novo, distorcer a Bíblia. Se você pegar lá Mateus capítulo 19, versículo 12, a Bíblia fala dos três tipos de eunucos. Aqueles que nasceram eunucos, ou seja, que nasceu com alguma deformidade física, aqueles que os homens o fizeram eunuco, aqueles que alguém foi lá e castrou, e aqueles que se fizeram eunucos, mas no sentido do celibato, né, que não se envolvem em práticas sexuais. E outra coisa também, no Antigo Testamento, eunuco também tinha sentido de um servo do rei. Então eles querem falar que eunuco agora é o homossexual. Estão distorcendo. Então em nenhum lugar diz isso, né, no contexto bíblico. O texto refere-se a eunucos no sentido de um homem privado de sua virilidade, castrado. O texto bíblico é claro com relação àqueles que praticam a homossexualidade e o reino de Deus. Mais um aqui para terminar, Ezequiel 16:49. Nessa passagem, eles querem defender que Sodoma foi condenada pelo egoísmo e não pela prática homossexual. Mas basta você ler lá Gênesis 19, que você vai analisar com calma, que no versículo 50 diz que os habitantes de Sodoma fizeram abominação diante do Senhor. Essa é a mesma palavra que aparece em Levítico 18:22 para descrever a prática homossexual. Então, assim, todos os textos que a teologia inclusiva, que a teologia gay usa para defender que a prática homossexual é permitida, tem inúmeras refutações, eles estão distorcendo a Bíblia. Então, o que eu recomendo, você que quiser pesquisar mais,
a Bíblia deve ser interpretada dentro das regras da hermenêutica. Hermenêutica é uma ferramenta de interpretação de texto. Um texto não pode ser tirado do seu contexto. O estudo ele tem que ser paciente, com calma, detalhado, vendo os textos bíblicos, né? O seu contexto mediato, que é o contexto do capítulo que você lê, e o contexto imediato, que é os outros textos que dão base. Ou seja, não se pode criar uma doutrina num versículo isolado. Você tem que ter mais um versículo para apoiar qualquer doutrina bíblica. Então, resumindo, os gays aí estão criando igrejas gays, distorcendo a palavra de Deus. É isso. Agora, o que a igreja tem que fazer? A igreja ela deve amar o homossexual, mas você amar o homossexual é você também dizer para ele que a Bíblia rejeita a prática da homossexualidade e condena. Condena. Porque se eu amo meu irmão, eu corrijo o meu irmão. Provérbios diz isso, que um homem afia a outro homem, um irmão afia a outro homem. Isso é amar. Amar não é ser conivente, amar não é fazer vista grossa. Porque se você conhece um homossexual e você faz vista grossa, você está vendo ele caminhar para o inferno. E é isso que eu queria expor aqui rapidamente. Eu ia fazer uma análise mais concatenada, com mais calma, mas eu quero também tá respeitando o horário. Sobre essa teologia inclusiva, é isso. Estão distorcendo a Bíblia. Se não bastasse distorcer a Bíblia, agora veio com essa Bíblia graça sobre graça, que o escritor que comenta essa Bíblia se chama Marvel. E esse cidadão aí faz notas e comentários no rodapé dessa Bíblia, querendo defender. Então o que você mais vai ouvir é o seguinte, de homossexuais que defendem a teologia gay, é que aquilo era cultural. Não, aquilo era cultural. Aquilo era para aquela época, de maneira nenhuma. Aquilo não era cultural, porque aquilo foi dito para judeu, aquilo foi dito para grego, aquilo foi dito para romano. E a palavra de Deus, ela permanece para sempre. Aí eu quero passar aqui para o pastor André, não sei se vai ter pergunta, não sei se dá tempo. Como é que a gente vai fazer? Eu corri bem aqui, mas felizmente o assunto dá caldo, né? O assunto rende bem. Você que manda. Você tá com a palavra aí, se precisar, estamos à disposição. Só queria um Aleluia. Copo d'água aí, não sei se é possível. Aleluia. Louvado seja o nome do Senhor. Tudo que nós ouvimos aqui nesta tarde foi muito simples, verdadeiro e objetivo. Nosso propósito é trabalhar os desafios do nosso tempo. Pastor Wagner, se alguém tiver um papel e quiser fazer alguma pergunta sobre o que foi falado, ele está aqui, enquanto eu falo, você pode formular sua pergunta, que ele ainda pode te responder. Eu só pedi para o Anderson, antes você está com... Eu pedi para o Anderson achar uma imagem que eu achei muito interessante um tempo desse. Um conhecido meu, na verdade um amigo da igreja, não é daqui. Ele, cadê antes? Acho que, alguém já viu essa imagem na internet? Não sei se os irmãos estão debaixo do mezanino, estão vendo. O desafio, o nosso desafio do nosso tempo, o desafio com relação ao o conflito moral, o conflito ético, é que o mundo tem um esquema e ele quer nos colocar nesse esquema. Enquanto isso, vão pensando nas perguntas, se alguém quiser produzi-las. E aqui, pastor Tony, está aqui uma pessoa com uma cruz que simboliza o cristianismo, dizendo: pedimos desculpa pela forma como a igreja tem tratado vocês. Nós queremos ser melhores. Te amamos, somos iguais. E uma personagem que, se fosse do Islã, remontando Maomé, o autor dessa charge já tinha morrido. Mas é uma personagem que tipifica Cristo, abraçando um gay e uma lésbica. O desafio do nosso tempo, o desafio dos nossos adolescentes, dos nossos jovens, é se manterem firmes diante de um desafio como esse. Eu não sei, mas alguém aqui pode ter na família alguém que se tornou lésbica ou alguém que se tornou gay.
E como tratá-los? Como disse o pastor Wagner? Com amor, com carinho, mas com o peso da verdade e da palavra. Eu tenho uma experiência. Uma vez eu entrei numa empresa, e para me sociabilizar, irmã Luzinete, eu comecei a ser agradável no ambiente de trabalho. E quando eu me percebi, eu não estava produzindo, mas eu estava ouvindo piadas que não agradam a Deus. E um dia eu estava nesse ambiente, querendo agradar, porque eu tinha que fazer um ambiente. O Espírito Santo de Deus falou: o que, que você está fazendo aí? Por que é que você está querendo ser agradável a pessoas que me desagradam? E esse é o nosso desafio como igreja, como jovens e como adolescentes. Nós não precisamos agradar o mundo, nós precisamos agradar o Senhor. O conflito moral sempre vai existir. O perigo da sedução da ideia do mundo sempre vai existir. Existem dois modelos de condutas: o modelo de Deus e o modelo do mundo. Escolha o modelo de Deus. Tudo o que foi dito aqui nesta tarde é dito para o nosso bom andamento na vida cristã. Caminharmos de maneira sadia e felizes para o céu. Amém? Então foi um jovem de uma outra igreja, compartilhou na rede social. E ele é crente, o status dele é de crente. Mas ele estava pedindo desculpa por uma coisa que Cristo não vai pedir desculpa. Você cristão, você jovem, adolescente, crente, você não precisa pedir desculpa para o mundo, porque o seu comportamento é diferente do mundo. Na verdade, você tem que continuar tendo um comportamento diferente para contrastar com o comportamento do jovem e do adolescente do mundo. Amém? Amém.